Essa máscara, para que você tenha uma ideia, ela foi toda feita à mão, com aquela base de papel passado no liquidificador, feito a massa base de moldagem, né? Coloca-se um pouco de água sanitária, para evitar fungos, coloca-se um pouco de cola branca, né? Para dar mais pega, e ela foi moldada à mão. Então, ela foi toda feita à mão, sem um molde prévio. Ela foi criada a partir da minha imaginação, e eu não usei, a não ser uma base de papel amassado, para em cima desse bolo, dessa base de papel amassado, fazer a máscara. E essa receita de massa para moldar, você encontra na internet, é fácil. Depois que você molda, ela leva mais ou menos, aí, a depender do local e do tempo, uma semana para ficar bem durinha, pronta para você passar essa base branca. E aí você decora, pinta, cola miçangas ou pedras, ou o que você quiser. No caso específico dessa máscara, que representa um trabalho que eu já venho desenvolvendo, ela é uma das máscaras do dia a dia, ou seja, as máscaras que eu e que nós todos usamos dia a dia, momento a momento. É uma mesma máscara, mas que vista de ângulos diferentes, com luzes, iluminação incidindo de outros ângulos, ela se transforma, ela vira outra máscara. Só que não, ela é a mesma máscara do dia a dia, que pode ser vista de formas diversas. Bom proveito. Após o trabalho pronto, finalizado, você pode dar a destinação que você melhor acreditar que deva ser. Você pode colocar uma moldura, você pode fazer várias máscaras e usar como objeto de decoração, você pode observar o trabalho e ver, analisar o que esse trabalho fala de você para você. Existem muitas formas, muitas maneiras de você, ao finalizar o trabalho, ainda continuar desfrutando dos resultados, das oportunidades que esse trabalho lhe possibilitará.